como eu sou feliz. Ah, como eu sou feliz nessas horas é que eu percebo. E há uma esperança, a internet há de mudar nossas vidas para o bem e não só para o mal. E agora um aviso de utilidade pública. Hoje um aluno me mostrou uma mensagem, né? Professor, já viu isso? Ele já estava com o celular preparado. Mandou uma mensagem de texto para uma aluna e o celular da aluna desligou. Já viram essa? Aí ele, professor, como é que isso acontece? Ele estava todo apavorado, né? Como é que isso acontece? Eu expliquei para ele, poxa gente, o que é o teu, com o teu celular? O teu celular é um computador. E o que é um computador? É uma máquina que faz cálculos e expõe respostas na tela pra gente, né? Quem conversa com a máquina e contigo é uma linguagem, mas não é um português, é uma linguagem chamada linguagem de programação. Houve um programador que aprendeu a linguagem que a máquina entende e aprendeu a traduzir a linguagem do usuário para a máquina. Concorda comigo? Todo computador trabalha dessa maneira. Quer dizer que um cara que faz um programa, um MSN da vida, ou um SMS da vida, um programa de SMS, de mandar mensagens, ele tem acesso total ao celular, né? O teu celular recebe uma mensagem, que não é naquela linguagem, e traduz para a linguagem que ela foi escrita, né? Então tem processos de tradução para a máquina e tradução para o ser humano. E é um ser humano que faz esse bate-bola, mas é um ser humano que sabe essa linguagem que nós não sabemos, linguagem de programação. Aí eu expliquei para ele, se o programador estiver mal intencionado e quiser usar o acesso do teu celular para hackear o teu celular, mesmo com uma mensagem de texto, ele tem condição de fazer isso. Ele só me demonstrou isso na prática, né? Uma coisa que a gente já conhecia, que quem entende da matéria já conhece isso. Aí ele ficou impressionado. Mas eu aproveitei aquele momento mágico para dar uma vista de utilidade pública. Cara, tu imagina o poder disso? O poder disso é que o cara pode roubar a tua senha de banco, roubar a tua conta de banco, roubar as tuas informações, tuas fotos preciosas do teu celular. Mesmo que ele só te conheça, mesmo que ele saiba só o número do teu celular, ele não precisa nem te conhecer. Ele pega o número do teu celular, manda uma mensagem pro celular, o teu celular ao receber aquela mensagem, ao traduzi-la pode ter mais do que uma mensagem, pode ter ligue para a Austrália e passe, entendeu? O teu celular fica mudo e tá ocupando a tua linha telefônica enquanto o cara do computador da casa dele usa a tua linha telefônica e rouba teu dinheiro. Mas tem consequências muito mais graves. Sabe aqueles aplicativos hoje de apertar, meu Deus, emergência? Manda, dispara mensagem para todo mundo avisando onde tu tá. Meu Deus, estou sendo roubado. Aperta um botãozinho, o celular vai disparar. Pai, mãe, socorro, emergência, e manda a tua localização. Já viram falar dessa, né? Isso é uma coisa bacana de ter do celular do teu filho, né? Tu instrui teu filho, ó filho. Numa emergência, tu aperta esse botão e esse botão. Que aí o celular vai disparar uma mensagem pro papai dizendo que tu tá em perigo, o papai vai atrás de ti, vai ver onde é que tá no GPS e vai correr atrás de ti. Legal isso, né? Um pai de repente instala isso e acha que o filho dele está seguro. Mas não para o psicopata que está namorando com ele através do Facebook, né? Fingindo que é uma menina, fingindo que é um menino. Certo? Como hoje a gente vê na televisão, né? Um cara desses que está há horas contigo já no Facebook dizendo que é uma outra pessoa, mandando fotinhos sensuais para ti, paquerando contigo na internet, ele começa com o passar dos dias a saber que horas tu sai do colégio, que horas tu vai para o inglês, que horas tu pega ônibus, qual é o ônibus que tu pega. Tudo bem? O psicopata chegou o dia, hoje é o dia que eu vou assassinar aquela criança. Vou estuprá-la e vou assassinar. Aí ele pensa, lá tá aí a vítima. Ah, mas ele tem aquele programinha que protege ele. O que que ele faz? Manda aquela mensagem que desliga o celular antes. Manda uma mensagem pra pessoa. A pessoa nem precisa ver o celular. O celular vai desligar na hora. Certo? Porque o programador, um cara que manja de Android, um cara que manja de iOS, fez aquela linguagem de programação. Certo? E aí na hora que a criança vê, meu Deus, deu merda, vou me sequestrar, e tenta aplicar, né, o código de segurança para disparar a mensagem de segurança, o celular já está desligado. Talvez o pai só venha encontrar o amado filho no necrotério, quando a polícia avisar que a criança foi violada e morta. Tu tá sentindo a gravidade do momento que a gente vive hoje? Isso é muito importante a gente saber. Meu filho vem com umas assim, ah pai, instalei altos programas de baixar música no meu celular. Aí eu pergunto para ele, onde é que tu pagou? Não, é de graça. Eu falei, cara, vai dar merda. E aí eu não falo nada, porque pra ser didático, entendeu? Pra ele perceber que realmente vai dar merda. Passa uns dois dias, ó pai, minhas músicas sumiram. Eu falei, ia dar merda, de graça, estavas roubando as pessoas, que bom que deu merda. Porque assim, né, não estás mais roubando as pessoas. Um dia depois, pai, meu celular tá tão lento. Eu falei, Caio, tu tem 30 mil joguinhos grátis instalados no teu celular, de quinta categoria, vai dar merda. Ah, mas eu instalei um antivírus. Quanto que tu pagou pelo antivírus, Caio? Ah, é de graça. Eu falei, tá aí. Tu acha o quê? Que a empresa do antivírus é bondosa? Ela criou o antivírus de celular para te proteger de todo mal. De graça. Contratou um especialista em programação e alimentou a família do cara porque ela é boa. Não, né? Às vezes é justamente o antivírus grátis na loja do celular que vai fazer o papel de vilão. Vai roubar os teus dados da tua conta bancária. Vai ter acesso à tua vida.
certo? Então tomem cuidado, meus amigos, a gente está numa situação muito delicada e geralmente as coisas grátis têm um contraponto. Se não tem propaganda e o jogo é grátis, como é que a pessoa sobrevive? Eu acho que tem alguma coisa maligna ali. Eu acho que é um malware tentando roubar informações preciosas tuas e que pode te danar depois. Beleza? Tomem cuidado, beleza, galera? Eu agora chega... Aquele... Eu não sei se tu viu aquela centopeia do WhatsApp, sabe? Não. Que eles... Era uma centopeia gigante. Eles botavam numa conversa do WhatsApp e travava. Só que, tipo, só travava, tipo, iOS, entendeu? Android não travava nada. Tem vários detalhes, né? Quando tu instala um programinha no teu celular, seja iOS, seja Android, ele te avisa o que, que aquele programa pode controlar no seu celular. Pode controlar chamadas, pode controlar mensagem, pode controlar não sei o quê, e alguns têm controle total, acesso total. Quando um programa que tu instala no teu computador tem acesso total a ele, quer dizer que qualquer coisa que chegue através daquele programa pode mexer com todas as funções do aparelho, ligar e desligar GPS, ligar e ligar o Wi-Fi, ligar e desligar o próprio aparelho. Resetar o aparelho às condições de fábrica. Por isso, quando tu for instalar um programa, se tu não acha que ele é de fonte confiável, se tu acha que é um desses grátis que pode ser maligno, malware, veja na hora de instalar todas as funções assumidas. Se tiver controle total do dispositivo, não instale. Porque ali tu tá sendo fragilizado. Ou seja, tem como eu me proteger disso, mas tu tem que estar muito atento, né? E quantas vezes eu vou instalar uma coisa no meu celular e nem olho direito, eu instalo. Tem que ver, né? Às vezes tem um acesso total. Eu sabia, eu ia aquilo, pô, tem acesso total ao meu celular, mas eu não vi ainda demonstrações práticas de fragilidade. Hoje, na sala do na segundo ano, o guri me mostrou que fragilidade impressionante, né? Se pode desligar o aparelho, pode fazer o que quiser com o aparelho, essa é a verdade. Resetar, apagar as suas fotinhos, tudo. Então, realmente, o cara que escreveu o WhatsApp, a linguagem de programação do WhatsApp, né? Meu Deus, se ele quiser botar coisas a mais para ao disparar, WhatsApp para o mundo, o celular do mundo travar. Tu vê que perigo, que poder que tem essa pessoa na mão dela, né? Certo? Daqui a pouco ela sequestra o celular da galera. Travei o celular do mundo, ou vocês me pagam 1 bilhão, ou o celular do mundo vai ficar travado. A gente vai precisar de um outro programador mais foda que esse para desfazer, fazer uma engenharia reversa nisso, né? E é isso que está acontecendo hoje nos bancos. Tu contrata um hacker para se defender de outros hackers. Um hacker faz uma cagada mor. Tu vai lá, pega o cara, prende o cara e fala, olha, cara, eu até te alivio a pena, desde que tu comece a trabalhar pra mim. Ah, não, beleza. Então tu vê, tu contrata cara que era do lado negro da força pra tentar combater os outros hackers, certo? Aí tem até nome diferente, né? Cracker e hacker, nem sei a nomenclatura que tem isso. Eu conheço um aluno meu, ex-aluno meu, Oclinho. Gente fina, você tava com a menininha na frente da sala. Os dois, gêniozinho não, mas dois nerdzinho. Do bem, do bem, do bem. Cara, eu botaria minhas duas mãos no fogo pelo guri. Guri, gente fina. Se formou no terceirão, passou um ano, guri no jornal. A foto do guri no jornal, o Gabriel me trouxe, meu diretor trouxe. Olha aqui, tá? Lembra dele? Lembra? O que houve? Hackeou o site de uma empresa e pediu dinheiro pro cara da empresa para não destruir o nome da empresa na rede. Foram lá e pegaram o cara. Ficou, sei lá, quanto de xilindró, alguns dias no xilindró. Daqui a pouco, e aí, Gabriel, como é que tá o fulano? Ah, tá trabalhando agora para as empresas que ele sacaneou. Claro, né? Os caras viram, cara, o cara é do mal e o cara é bom. É do mal no sentido ético, mas é bom tecnicamente falando. Pô, vamos pagar pro cara nos defender de outros caras do mal. É assim que tem acontecido. Tu vê que o ser humano, que loucura que tá essa coisa, né? Que bom poder dividir isso com vocês. Como? Cara, de certa forma, mesmo que originalmente não fosse essa ideia, a ideia dele de repente era realmente ganhar dinheiro fácil, né? Mas hoje ele é um trabalhador. Então, de certo, ele tomou um susto, viu que não foi legal a foto dele aparecer no jornal. Hoje, naquela em São José, todo mundo sabe, falou no nome do cara, tu sabe, porra, foi aquele cara, lembra daquele guri? Entendeu? Então, de certa forma, a mácula sempre vai ficar, né? Mas, dos males, o menor. É um cara que, de repente, vamos acreditar que se endireitou e hoje trabalha honestamente para alimentar a família, se defendendo as pessoas de todo o mal. Legal, galerinha. Agora vai!